Gael foi diagnosticado com linfedema congênito primário logo nos primeiros meses de vida. A doença prejudica a locomoção e provoca inchaços nas pernas. Por conta disso, o menino, que hoje tem 1 ano e meio, precisa de sessões de fisioterapia com drenagem linfática. Só que a família não tem condições de arcar com o tratamento e a Prefeitura de Canoas negou o atendimento. A Prefeitura não queria me dar uma negativa, que eu lutei bastante tempo para conseguir, alegando que eles tinham outras clínicas para atender o Gael, né? Tanto que da outra vez que vocês vieram aqui, eles disseram que tinha 2 clínicas para atender. Só que agora, depois de muita luta, a gente conseguiu em junho a negativa, eles mesmos dizendo que eles não têm outras clínicas para atender, que não está no rol de atendimento da prefeitura. Há cerca de 3 meses, a família fez uma vaquinha online para pagar pelas consultas. Uma fisioterapeuta se ofereceu para fazer as sessões com a criança, mas devido a problemas pessoais, não pôde seguir ajudando. Foi então que a mãe de Gael decidiu voltar a pedir ajuda através da internet e acionou a justiça. A pedido do Ministério Público, a Justiça determinou que a cidade de Canoas e o estado do Rio Grande do Sul disponibilizem 3 sessões de drenagem linfática semanais, conforme a prescrição médica da criança. Essa ordem foi emitida no dia 17 de julho e o prazo para início do cumprimento foi estipulado em 15 dias. Caso o tratamento não seja disponibilizado, está determinado o bloqueio de valores dos cofres públicos que sejam suficientes para pagar pelas sessões. Em nota, a Prefeitura de Canoas diz que aguarda a notificação sobre a decisão judicial. No entanto, a Priscila conta que uma funcionária da Secretaria da Saúde da cidade informou a ela que o município já foi notificado. Está estressante. Eu, inclusive, já parei 2 vezes na UPA com a pressão 18/9. Quase me deu um infarto, que paralisou meu lado direito. Eu tinha que estar consultando um cardiologista para fazer exame, mas eu não tenho como ir, porque é só eu que cuido do Gael. Hoje o Evo está em casa porque conseguiu uma folga, o patrão dele liberou, porque eu não ia conseguir conversar com vocês e cuidar do Gael, né? Hoje Gael tem feito as 3 sessões toda semana em uma clínica particular, graças ao dinheiro que chega de doações. E evoluiu muito, já corre pela casa toda. O medo da Priscila é que, quando esse dinheiro acabar, o filho perca tudo que conquistou durante esse tempo. Para ajudar no tratamento do menino, basta entrar em contato com a família através do telefone 51 99213 1007.